Oi! Ai, compadre, eu tô cansada de tanto caminhar, homem. O que foi? Será que nós vai achar a loja pra comprar o material pra construir minha casa lá? Eu acho que é por aqui, viu, compadre? É, tá tudo certo? Ô, compadre, fudeu! Ô, compadre, vocês estão aqui? Eita, compadre! Vai, compadre! Tudo bem, vocês estão por aqui, tá perdido? Ué, compadre, comprei um terreno, moço, quero construir uma casa. Da hora que eu tô caminhando, caçando material. Ô, chato! O que tem que fazer? Tem que fazer o projeto também da casa, pô? É, vai arriscar e o andar. O projeto tudo é algum papel? É aqui, moço, na engenharia. Aqui tem de tudo. Oxe, tem de tudo. Eu vou achar de tudo. Pera aí, deixa eu encostar aqui minhas compras. Vixe, compadre, que coisa boa. Vem pra cá, moço, eu conheço. Mas, moço, se nós não achamos culpado, nós tava ferrado. Você quer construir ou reformar? Esse é o lugar certo. Neo Materiais de Construção. Aqui você tem tudo, da construção ao acabamento. Materiais elétricos, hidráulicos, cimentos, argamassa, lajes, blocos, pré-moldados, revestimentos 3D e muito mais. Na Neo Construtora você encontra uma grande variedade de produtos com o melhor preço do mercado e ótimas condições de pagamento. Aqui você pode contar também com a nossa orientação técnica em serviços de engenharia, na execução da sua obra, reformas ou elaboração de projetos. Faça-nos uma visita. Rua Vilazito Brito de Pires, número 39, bairro Brindes, próximo ao Canal da Feira, Guarnambi. Telefones 77 99903 0077 ou 77 99174 8424. Neo Materiais de Construção, uma loja completa pra você. Ai, meu Deus, vocês perderam o vento. Ué, compadre! Ué, passado varreu aqui ainda não. Ué, homem, a porra venta ali, eu varro o vento, jogo o lixo tudo de novo. Nossa, a senhora tá preguiçosa, compadre. Não é preguiça não, moça, é a ventania, tá cheia de foia. É a ventania com sujeira. Só jogar só, senta aí, meu compadre, jogar só um cesto. A senhora sair daí eu sento, né, viu? Pronto, meu compadre. Senta aí, meu filho. Eita, bora pro Ziá, depois eu cabo de juntar os cias pra lá. Como é que tá, meu compadre? Vai, compadre, eu tô lhe falando uma coisa aqui, nunca... Oi, meu compadre. Nunca vai ouvir compadre fudendo, mano. Ó, compadre. Ó o diabo aqui que tem socorro. Deve estar trabalhando na roça, na lida da roça. Ave Maria. Aí, ó, não pode falar no cão que ele mostra o rabo. Eu pensei que e aí, meu compadre, como é que o senhor tá? Tá bom, compadre? Eu pensei que era um ladrão, compadre. Ó, eu furei a mão. Aqui, meu compadre. Um negócio aqui, eu menti. Tá a mão aí. Eu furei, meu compadre. Ih, compadre. Nossa, compadre. Ó, meu compadre, como é que tá as coisas? Ô, compadre, tô aqui. Tá uma ventania, né, meu compadre? Por que é que a senhora entrou escondido? Ô, compadre. Quem? Ei, eu tô escondendo, compadre. Bom, seu... Essa semana eu passei uma vergonha ali, mano. De novo? Oi? De novo, rapaz. Eu passei uma vergonha ali. Ah. Ei. Com o padre Gabriel e com a Nasla, chamou pra mim no restaurante, moço. Uau, meu compadre. Eita, moço, e eu fiz feio demais, compadre. Eu tô escondendo aqui pra mim não. Uau, dó, compadre, ó, gente. Como é que fala? Com vergonha dele. Uau, dó. Ô, compadre, eu nem te compadre, conto, compadre. O que foi, compadre? Ele me chamou, moço, que com o padre Gabriel e com a Nasla, eles gostam daquele negócio. Aqui, o povo, né? E esses povos podendo agora inventa coisa demais. É o quê? Um negocinho. Eles me chamam lá, né? Ô, compadre fudendo, sumando no restaurante. Como é que tem a ver aí com o restaurante? Sim, compadre. Daí o que que acontece? Ele falou, eu falei, bora. Só que ele não me falou que o trem era japonês. A comida japonesa. Ah. Aí ele já falou bem assim, moço, compadre, bora no restaurante? Eu falei, bora no restaurante. No restaurante tem comida de feijão e arroz. Arroz e feijão. Só que lá era o trem japonês. Moço. Eu não sabia, não. Eu nunca fui, não. Com mais de furão, filho. Eu nunca fui, não, moço. A senhora é japonesa. Ela é japonesa hoje. Ei, moço. Aí agora eu peguei e fui. É só ela até sexta. Porque elas são trocadas. Ei, comadre. Aí, moço, assunto apresentado. Eu fui, moço. Chego lá, eu não sabia, não. Na hora que nós chegamos no restaurante, eu olhei assim, moço. Aí vi um negócio meio xing-ling. Meio o quê, moço? Xing-ling, não sei lá que diabo é aquelas presepadas de chinês, assim, né, calçado. Eu falei, compadre Gabriel, nós vamos comer aqui? Ele falou, vamos comer o japonês. Eu falei, epa,
Porque nós com o japonês é com nada, né, mano? Ele falou, bora começar. Aí ele falou comigo. Ei, moço, ei, compadre, bora comer um japonês? Oxe, virou a pele. Eu falei, moço, eu não negócio de comer japonês, compadre. Isso aí não dá certo, não. Você tá ficando doido, moço? Faz pelo menos a japonesa, né, compadre? É, moço, aí agora ele foi e falou, não, vamos comer um japonês? Eu falei, compadre, tu olha, me respeita, rapaz. Não considero não, rapaz. Ele me respeita. E aí compadre, nós foi e falou, não, compadre, comer o japonês é comer a comida, moço. É a comida japonesa. Fecha não. Aí eu falei com ela, eu falei, ué, já que nós veio, nós estamos aqui para comer, que é, compadre? Tá doendo isso com você? Ei, compadre, eu também estrepei o dedo aqui, compadre, mas o meu não pegou muito. Cara, deixa eu terminar meu caso. E aí, moço, com mais nós lentou no meio, moço, e com mais nós também gostou. Da comida japonesa. Da comida japonesa. Quieta, compadre, entra, compadre, parece ter um bicho no pau. Aí, moço, aí assunto. Eu falei, então, compadre, se a senhora de respeito, eu sei que a senhora não vai me tratar com respeito, né? Nossa, demora demais pra falar até no japonês, vai. Não, amor, vocês não param de quê? Não, compadre, com a mão furada, você... Você fazendo preservada, amor? Se fosse um cabo de ar, tava bucho. Foi. Vai, gente. Ei, aí assunto, amor. Só entrei lá no japonês, aí o cara falou bem assim. O cara falou comigo lá, amor. Chega um cara lá, um sonho meio puxado. Um dois mil puxados, né? Eu falei, japonês é tudo igual. É, tudo igual. Aí, beleza. O cara chegou, eu tava com a botina. É porque a gente... Eu tava com a botina, né? Que eu andava com a minha botina. A botina de sair, né? Aquela botina mais arrumadinha. Aí, o cara falou, senhor, por favor, tira o sapato. Aí ninguém aguenta, não. Eu já pensei, eu falei, esse cara não dá nem onda comigo. Pensei comigo, né? Quer roubar minha botinha. Pensei comigo. Só que aí, compadre Gabriel tava na frente, mas compadre Nara tirou os tênis dele. Não, os tênis, moço. Ah. Minha roupa não. Tirou os tênis dele, moço. É. E aí, o que que acontece? Foi nada, não. Eu falei, ele tirou, eu vou tirar também, que deve o povo aqui normal, deve confiar, né? Normal, é. Deve confiar. Tem que lugar, se você tirar, o povo leva, né, pai? Leva embora. E aí, eu tirei. Não tava, o chulé não tava muito, não. É. Eu tinha passado um limão. Até o japonês morreu lá. Não, eu tirei lá, pai. Aí tirei esse negócio, moço, tirei e entrei. Sentemos, né, sentemos lá. A mesinha baixinha. É, sentemos, aí eu falei, cadê as cadeiras, compadre? Aí, que hora? Aí ele falou, ei, moço, é no chão. Eu falei, compadre, como é que você bota pra me sentar no chão, compadre? Ele falou, não, compadre Gabriel, explicando, né? Não, é porque aqui é a cultura, você senta no chão. É. Eu falei, então se você está dizendo, está dizido, né? É, tá. A gente dizendo. Senta no chão em casa, né? Eu gosto de sentar no chão em casa. Só quando a mulher não deixa sentar na mesa, assim, aí, beleza. Sentemos no chão e tal. Aí o cara veio com um negócio lá. Falou, vou trazer uma entrada para vocês. Eu falei, oxi. Você já foi tirando na roupa? Não, assim. Deixa fora, não. Não é o seu valor da entrada? Não. Ele falou, vou trazer uma entrada para vocês. E eu sem saber o que que era, pô. E aí eu trouxe um negócio lá. Com mais dentro lá direto. E eu trouxe um negocinho assim, moço. Pra entrar. É, pai, disse que era entrar. Aí, moço, eu... Que gostura era? Matuto, moço. Era desse tamanho. Ai, desgraça. Mas era uma tigela, compadre. Ah! Era tigela. Aí, moço. Aí, assunto. Negocei, né? Falei, moço, compadre. Aí eu falei, vou esperar com o pai de Gabriel, mas com o mais nada. Na frente, que eles já sabem como é que tá com o negócio aqui. É calazão. Aí, compadre. Beleza. Ai, ai. Foi nada, não. A presepada. Olha, assunto do tamanho da presepada que eu fiz. Mas fale, pelo amor de Deus. Eu tô falando, você não deixa, falando com o comadre aqui. E aí, moço? Beleza, vem negocinho, aí ela, ó, ele fez assim, ó. Eu falei, esse negócio tá errado. Mas eu fiz também, né? Ué? Bebi o negócio que tinha lá, moço. Bebeu? Bebi o negócio que tinha lá. Aí o cara falou, vocês vão pedir o quê? Vai embora. Aí, não, assunto, moço. Eu já tava vários negócios que... E você sabe como é que é nós da roça. Né? Nós da roça é simples. Meu negócio é feijão e arroz. É, uma canela de boi no feijão pra dar sustância. E aí, moço?
foi nada não. Foi, aí compadre Gabriel falou, meu compadre, você vai querer comer o quê? Eu falei, compadre, já que você tem, né, como é que fala? Já mais tempo na tem costume. Já tem costume aí de rima, compadre. O que vocês pedindo nós compramos. Aí beleza, foi nada não. Daí foi lá, compadre, fez lá o pedido, não sei o quê, o cara vem lá pra cá, compadre. O cara trouxe peixe, compadre. Só que o bicho estava cru, moço. Vivo? Será que o gato tinha acabado, compadre? Eu pensei isso. Mas vem vivo? Não, vem morto. Vem compadre. Cru, moço, sem cru, cozinhar. Sem cozinhar. E aí agora, compadre, esse cara trouxe, eu já retei com ele. Já retei. Você não comeu uma babuca da casa? Foi, foi. Aí assunto, compadre. Botou na mesa assim, eu olhei, rapaz. Eu falei, eu chamei o... Puxa. O negócio. Eu falei isso, mano. Faz favor aqui, macho. A mulher esqueceu de botar no forno. E temperou nem nada. É, moço. Aí ela falou, não, moço. Aí compadre me deu um cutavanco, porque eu tava lá e... Puf! Isso, macho. Eu pensei... Eu vi dois jeito aí, compadre. Aí eu dei um pulo pra cima, moço. Eu vi que ele tava... Aí eu não tenho que estar no negócio. Ô, baleinha. Sim. Aí eu vi que ele tava... Eu vi que ele tava negociado, né, compadre? Aí ela chamou a atenção. Aí com mais nada, eu falei, não, compadre. Ai, ai. O peixe é cru mesmo. O peixe é cru. Eu falei, peixe cru. Eu já fiquei com vergonha. Já fiquei com vergonha. Eu falei, ô comadre, esse negócio pra mim não dá certo não. Se fosse frito. Não dá não. Cru? Se fosse frito, ainda ia. Agora esse negócio de cru, moço. E agora eles foram comendo, comadre. Eles foram pra comer. Eu falei, o cara vai trazer aí uns. Uma faca e um garfo, né? É, pra poder né? segurar e comer. Se não, uma colher. É. Pra segurar. É. O cara trouxe dois palitos, moço. Dois caras. Era pra palitar já? Você nem comeu, já ia palitar comer, os dedos? Lá é o pau desse tamanho. Um palito desse tamanho, compadre. Eu falei, moço, só pode que esse é pra cutucar o figo. A garganta aqui atrás aqui. Aí eu já rentei com ele, eu falei, moço, você não traz, você traz um negócio cruz, agora você vem trazendo. Já fiquei nervoso. Já fiquei nervoso. Eu virei o quê pra dar cupim, pra dar comendo pau? E o restaurante cheio de gente, mano. Negócio, traduzindo, briguei com o cara. Você tá com a mão gelada, pai. Briguei, tá fazendo frio. Vou morrer logo. Traduzindo, compadre. Traduzindo. Saí de lá, compadre, com fome. Não comeu, não? Não comi. Não comi, não. Briguei com o garçom. Briguei com o garçom. Quando não pega assim, é só enfim, isso pela febre do rato. Eu briguei com o garçom e fui embora. E agora, moço, eu fiquei com vergonha. Eu fiz essa desfeita pra compadre. Foi febre, pra compadre Gabriel. Feio não, só tem que comer o que o senhor quer e gosta. Não vai comer três coisas. Não, eu sei, moço. Mas já que ele não sabia como é que tinha que não ter feito alarme, perguntado pro compadre Gabriel no sigilo. Só que aí eu peguei. É isso que ele tá envergonhado, que ele fez o arvoroço no lugar. Entendeu? E aí eu fiquei, moço. Ali, é comida de japonês. Ué, o senhor já contou o caso, meu compadre? Já, comadre. Olha, deixa eu contar o senhor. Eu tenho meu filho José, mora lá em Sarvadu, né? E aí eu tenho um monte. Aí ele foi. Eu perdi as contas. Quando era pequeno, ainda contava na cama. Depois que cresceram. Aí eu mostro, José é o mais velho de todo mundo. Aí ele mora na Sarvadu. Todo fim de ano ele me leva lá. Aí nós fomos, ele falou assim, mãe. A senhora, nós vamos levar só no restaurante. Eu falei, é na feira que a gente almoça fora. Isso é na feira, nas barracas da feira, né? É, buchada. Aí ele virou assim, não mãe, é num restaurante na vista do mar. Eu falei, o trem vai ser bom, né, compadre? Foi. Eu muito simples, compadre Juvenal. Eu não maliciei nada com o padre Fudeu. Na hora que chegou lá, veio um papel escrito o que tinha pra comer, compadre. Eu nunca vi. Sim. Como é que é o nome daquele troço? Diz como é que é? É tipo carta, é um nome parecendo com o nome de carta. Envelope. Cardápio. Envelope. Vê o cardápio. Aí ele falou assim, a moça deu. Ele falou assim, não mãe, deixa que eu escolho. Aí eu falei assim, você vai caçar o quê, meu filho? Um lugar bonito, compadre, assim, no bar lá, e eu vendo no mar, compadre, um trem luxo demais, viu, compadre Venado? O mal assim, de frente, aquele tanto d'água lá, o mundo velho d'água, e daqui eu via lá, né? Em frente lá no mar. Aí, moça, ele falou assim, nós vamos comer fruto do mar.
Aí eu virei assim, eu nunca vi contar queimada fruto, você já viu contar? Eu nunca vi um pedinho de fruta lá dentro. Eu também nunca vi. Mas aí, para não fazer feio, eu fiquei calada, que José não gosta de palhaçada atrás dele. Eu falei, eu vou ficar quieta, porque senão José, né, vai aquilo. Aí eu fiquei quieta. Aí, moço, daí a pouco, velho, moço, na hora que veio, eu levei um sócio, compadre. Eu falei, aí meu filho, o bicho tá vivo, vai matar, não vai morder nós. Aí ele falou, quieta mãe. Um bicho grande, meu compadre. Baleia. Com os bichos assim, parecendo uns dedos de tesoura. Aí disse que era o tal do caranguejo, né? Ah, o caranguejo. Ali é aranha, mano. Com aquele trem, eu fiquei mais encabulada. Foi com aquele buas que a gente acha na lagoa, aqui no, nas plantas. Que tem aquela a lesma dentro, né? Que tem o caracol. Aí trouxe esse caracol, eu falei, meu filho, isso aqui tá parecendo com meleca, eu não vou comer isso. Aí ele falou, não é meleca não, mãe. Fala baixo, mãe, a senhora mata de vergonha. Quieta mãe. Mano, aí mano. Ele falou, mãe, esse prisiador, aquele alicate que a gente usa para acertar o trem da cerca, me deram um alicate daquele para segurar o bicho. E quando tocar, uma truqueza, tipo uma truqueza. E me deram um trezinho tão bonitinho, com o pai de Venalo, um garfinho miudinho para me cutucar e comer a meleca lá de dentro. É. Mostra, não presta não, compadre. Na hora que eu prisiei o trem, que eu fui cutucar, eu botei força demais, porque eu sou muito delicada, né? Na hora que eu botei força, o bicho, em vez de cair para baixo, bateu na boca da véia, compadre. Eu vi esse verso feio, compadre. E a dentadura não caiu não, mas... Foi pra goela, homem. Eita! E tinha uma banda tocando, que é falo soar vivo, né? Não, compadre do céu, na hora que esse bicho entalou aqui na goela da véia, o buzo entrou com o bicho lá dentro tudo. Com caracol e tudo. E ficou aqui, e ela, mãe, e eu botequei o zóio assim, compadre. Botequei o zóio. Isso aí, eu tenho que ensinar, compadre. Eu tenho que ensinar, eu posso ensinar, não posso? Aí, moça, eu com o bicho aqui na garganta, aí eu saí assim, os musgos estavam comigo daqui assim. E eu levantei da mesa assim, com os olhos assim, botecado, assim, os olhos botecados. E com o buzo aqui, o buzo, né, o buzo. E com aquele buzo grande aqui, enganchado. Aí o cantor lá da banda virou bem assim. A senhora tá querendo é cantar. E o restaurante cheio de gente, compadre. Eita. Daí a pouco botou o microfone. E eu cantei assim, né? Aí vai, canta, minha senhora, pra não fazer feio pra José não me matar. Aí eu comecei assim, ó. Nossa, mas o trem foi feio. Aí eu falei, eu vou dançar. Que é pra disfarçar o entalamento do buzo. Aí eu fazia assim, compadre, ó. Aí tinha umas dançarinas. As dançarinas com short. Pera, as dançarinas estavam com short assim curtinho. E elas faziam assim, ó. Aí eu falei, vou copiar elas. Aí eu com o olho botecado, o buzo atravessado na garganta. Aí eu fazia assim, ó. Aí quando passou o presepeiro, José veio assim, me virou assim, ó, vem cá, manheta, mãe, a senhora aí, sai lá. Aí virou, a senhora sai lá do interior, mãe, pra vir fazer, eu passar vergonha na cidade. Moça, aí na hora que ele chegou, que ele me deu aquele embalo pra me puxar lá, pra me sentar. Na hora que ele me sentou, ele sentou eu com força demais, compadre. O bus botou lá. Ainda bem que mas saiu. Eu passei vergonha, ainda bem que eu desentalei, meu compadre. Parece que eu ia morrer. Ô, compadre, sabe o que aconteceu com ela nesse dia? Veio o caranguejo pra ela comer, sabe? Mas aí veio o martelinho, você sabe que veio o martelinho, a marretinha pra quebrar o caranguejo. Ela disse, como é que esse bicho vai trabalhar se ele tá morto? Ele pensou que era pro caranguejo trabalhar com martelo. Será possível? Isso aqui? Eu pensei, porque ele tava seca a mão. Eu falei, ele deve ter alguma se sentia, né? Aí eu botei na mão dele, nada dele coisar. E aí José virou assim, mãe, a senhora já passou, fez eu passar tanta vergonha, mãe. Eita. Mãe, a senhora quieta, mãe. Eu falei, quieto o quê, José? Eu dei o martelo nele, José, pra ele quebrar ele, pra ele bater nas costas pra me comer. Aí ele, mãe, pelo amor de Deus, mãe. Ô, mãe, a senhora vai comer um acarajé, mãe? Pra ver se a senhora quieta, mãe. Só tá fazendo eu passar vergonha.
Aí na hora que ele trouxe o acarajé, aí falou minha língua, compadre. Oi. Porque eu já tenho costume no acarajé. Né, já tenho costume. Outra que é bom, desse tamanho, compadre. Parecendo aquele pão que a gente compra aqui pra tomar café. O bicho grande, grande demais. Grande, grande. Você gosta do grande? Grande. Eu gosto do grande. O outro aí foi bom demais. O pequeno é com o compadre. É pro compadre. É o compadre Fudense que gosta desses trem pequenos. É, compadre Fudense, é, tá certo. Aí eu comi aquele acarajézão grande. Aí tinha uns besourinhos dentro. O que é que vem a ser, compadre? Ah, aquilo ali pra uns besourinhos grandes. Aí eu comi. Eu comi também, tudo misturado. Parecia uma barata de barba. Camarão. Camarão? É, besouro. Parecia uma barata de barba. É. E aí é, compadre Venalo. E o senhor gosta dessas comidas? Deixa eu falar um negócio. Por que o mar é salgado? Água ué, deve que sargou demais. Não, botou muito sal. Botou muito sal. É porque é cheio de bacalhau dentro. É? É. E a mulher lava a bunda lá dentro, compadre? Bacalhau não é salgado? Sim, é. Mas... É, por isso que a água fica daquele jeito. Mas o bacalhau não é salgado por causa da eu tô falando que a mulher lava a bunda é porque... É. Ó, e escuta então, o senhor. A água do mar é senhor, salgado, ó, salgado por causa do bacalhau. Então, pera aí, gente. Interpreta o tem direito. Tem uma menina ali que ela não gosta de banhar. Sabe? Ela não banha. É Priscila. Ela chama Tereza. Ah, pensei que era Priscila. Priscila também não gosta de tomar banho. Ela não gosta de banhar. Na hora que ela passa, é Dolores, os moleques viram bem assim, crendospado. Tereza não tomou banho, tá com cheiro de bacalhau. Então talvez foi Tereza que se lavou lá. Que lavou lá, né? Que ficou sargado. O sal do bacalhau? É. Pode ser, viu? Porque diz que o bacalhau é salgado. Fala bem assim. Tereza tá um fedor, chega a estar sargado, que não tomou banho. Então talvez foi ela que ele tomou banho e banhou, sargou a água do mar. O que o senhor acha, compadre? Então uma mulher assim tá dentro do mar, os peixes saem tudo para fora. Quer falar que ela tá com cheiro tão ruim, compadre, que chega a estar sargado. Quem é? Tem uma mulher que tá dentro do mar, a mulher e um homem também. Se tá dentro do mar, os peixes saem para fora para cuspir na hora. É mesmo? É. Quem é, amor? É. O homem é seu Mimi, da Barão do Macaú. E a mulher é um camboi que tem. É um camboi? É mesmo, né? Eu vou falar que eles não vão apanhar aquilo lá. Eita, compadre. Se o senhor falar meu nome, compadre, eu pego aquela vassoura e boto o senhor pra correr. Não, a senhora toma banho todo dia. Ô, compadre, agora a senhora falando aí, compadre, de acarajé. Uma vez, isso aí está há muito tempo, nós juntamos um pessoal. Não, a história é verdade, Nós não temos. Tô com fome. Tá com fome, pai? Daqui a pouco tu come, pai. Ou alguém. Daqui a pouco já eu dava comida, não sei. Não, moço, mas se ele comer, eu vou entrar assim, ó. Pra depois botar eu pra fora desse jeito. É. Eu quero ver, moço. Deixa eu contar o caso. Olha como é que dá fome perto de uma peste grande. Nós contamos. Eu junto um bocado de gente. Um bocado de gente. Ah, bora conhecer Salvador para nós conhecer o mar. Né? Que nós não conhecíamos, nós aqui do interior aqui, né? Vamos conhecer o mar, compadre. Vamos lá pro mar. Aí nós fomos para Salvador, moço. Nós fomos para Salvador. Chegou no Salvador, nós conhecemos Salvador aqui, anda para ali, anda por lá, anda para ali, anda por lá. Nós passamos lá no Pelourinho, compadre. Já você foi no Pelourinho? Já, compadre. É bonito demais, com as casas antigas, bonitas. Já foi, compadre? Já foi no Pelourinho, né? Já. Lá já tinha... subi naquela bicha lá, já desci. Já subiu na bicha? No elevador. É, no elevador Lacerda. No outro bicho, no elevador Lacerda. E aí, assunto, amor? A mulher pulou lá e morreu. Fui. Agora, foi. Eu e falando. Aí, mano. Não foi, mãe? Foi. O que aconteceu? O que a tu cedeu? Moço, esse povo, né, matuto. No interior, não sabia nada. É. Interior. Chegou lá, moço, tinha as baianas do acarajé. Nem as paianas que ficam ali vendendo a carajé. É, ela tem que vender, ela vai dar. É, não, é o que eu tô falando. Aí, moço, esse compadre é cheio de graça, né? Aí, moço, o que aconteceu? Eita, moço, uma das meninas, moço, uma das mulheres lá, foi e falou, eu vou comer a carajé de Salvador. Tem jeito. Aí chegou lá. Cheirou. Aí falou, vou comer uma carajé de Salvador. Aí, moço, a baiana foi e perguntou pra ela, você quer quente ou fria, minha filha? Ei, moço, ela não sabia. Também foi desse jeito. Ela não sabia o que era quente. Que era fria, eu falei, quero quente. Ela foi e falou, eu quero quente, eu vou comer a carajé fria, dona? Eu quero quente. E aí a mulher falou, você quer foi quente? Foi picada agora. Você quer quente, então você vai ter quente. A mulher pegou, moço, a carajézinha,
postura, enxuleco, um negócio, não sei o quê. E ele achando bonito. E achando bom, que era quente. Ô, compadre. Compadre. Bora que essa mulher. Bocou. Bocou a cara gêmea. Quase morre de pimenta. Mas essa mulher chorou, rapaz. Ah, Maria, que na... O quente, compadre. Era pimenta. O quente era pimenta, mano. Era. E lá fala diferente da nossa. É, e a pimenta de lá é diferente. É. A pimenta de lá, compadre, se o senhor fazer assim, ó, e riscar o palito, ela pega fogo. A pimenta parece ter, só da calça dele. É. E agora essa menina saiu gritando, e ai, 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 e agora, moço, eu vou falar pra você. Foi até um colega meu chamado Coxinha. Quem? Coxinha. Eu chamei de Coxinha, Maí. Maí que devorou a carajé da menina depois. Maí que falou que nada. Agora eu não sei como é que ele conseguiu cobrar depois, viu? Agora quem gosta de pimenta é teu. Teu? Teu gosta de pimenta, mano? Por que que eu gosto de pimenta, mano? Não sei não, mas ele come, pode vir malagueta, pimenta... Guadalé, minha besticão, afere tudo, ele mastiga tudo. Não é? Não diz tu mais não. É? Pimenta da carajé, ele não diz que bebe. Nardo, o que é, compadre? A bicha arde demais, chega a sair água no canto dos olhos da gente. Ele come aquela pimenta da carajé dentro do pão, ele falou, bota o tanque. É mesmo? É misericórdia. Deixa daí pra sair, compadre. É do jeito que entra, um sai, né? Mas diz que sai, já vai ficar lá dentro, tem que sair. Não, tem que sair. Entrou, tem que sair, né, compadre? Tem que sair, moço. Vamos mandar um abraço pra ele, moço. Um o lado mesmo é desse jeito aqui, ela come pimenta direto. Quem? Eu gosto da pimentinha, mas é de vez em quando. Só um gosto. Eu não gosto de pimenta, não. Eu não sou o negócio. Eu quero mandar um abraço pra minha amiga Creia, lá do Arte da Caiçara. Tá vendo nós? Madlera também, né? Madlera assiste nós direto. Ela na máquina costurando E assistindo nós. Aí sim. Mandar um abraço pra ela, pra Glória. Glória na perna do programa. Eita, Glória. Um abraço Glória. Pra Glória. Deus te abençoe. Pra Daiane. Pra Beto. Beto também gosta do programa nosso, viu? Assiste. Acerte e compartilha com o povo dela, mesmo, com as colegas dela. Bom. É Verma, é Uda lá do Monte Pascoal. Verma que é amiga do Océ também. Bom, aí, é, Verma. Você não conhece Verma, não? Conheço. Verma. Ei, não conhece Verma. Conheço. Mas é. Verma? Eu conheço. Um abraço pra ela. Um abraço pra todo mundo que fica ligadinho em nós. É nóis, né? Viu? Com uma darva do BNH. É porque assim, é muita gente, né, compadre? Que o povo, nós não falar o nome, gente, isso é a descor, pra que nós esqueça. Tem uma galera. É que o pessoal depois fala, você não falou meu nome. E outra coisa. Aí é porque tem hora que a véia já tá de idade, a véia, a cabeça da véia não funciona direito. E outra coisa. Né? Que já assiste nós só. Né, vai meter o dedo no pitoco aí, fazer o quê? Fazer o quê, Mário? Bota lá, dá o like lá que gostou, inscrever no canal e ativar o sininho, gente, que é pra vocês verem todas as notificações. Porque aí na hora que tiver o programa novo, vocês vão receber no sinunar do CES. E não é só no YouTube, não, gente, porque aqui a TV tem um site da TV oficial. Que sempre vai estar aparecendo de baixo assim, aqui ó. E é toda sexta-feira. O Sart oficial. Né, compadre? Que hora, compadre? Toda sexta-feira. Toda sexta-feira, compadre. 7 horas, às 19 horas. Se fazer. 19 horas. Se fazer o que o Mato tá falando aí. Tem o Instagram também. Tem o Facebook. Assista lá. E tem o Sart oficial. Tá tudo aqui, gente. Assista nós, compartilha. Compartilha com os parentes, dá o like. Ajuda a gente, né? Você pode mandar o nome lá, que nós mandamos a lua aqui. Compadre Gilvano, lá do centro de Yasmin, Marco Madluça. Aí, ó. É. Compadre. Uma hora dessa eu vou sair lá pra tomar um café, Marco Compadre Gilvano e Marco Madluça. Serrar o café, que eu gosto muito de serrar. Você vai trabalhar na serraria. Eu gosto muito de tomar café com cuscuz e bolo frito, compadre Gilvano. Ó. Tá melhorando. Já tô dando uma dica pro senhor não falhar. Ajeita a bolacha aí, com café. Bolacha lá em casa, aqui em casa tem, compadre Gilvano, na bolacha. Ué, compadre, você quer ir na Gil ainda? Eu quero é cuscuz. Ué. E aí é bolo frio. É bom, né? Quer dizer o que ela quer. Isso é com... Manda um abraço pra compadre Júnior, moço. Compadre Júnior. Júnior Belo. Júnior Belo? É, Júnior Belo. Vixe, Maria, manda um abraço pra Júnior Belo. Dele.
Manda é pra mulher dela, compadre. É que é amiga da gente, dela. Da minha família, amiga. Como é o nome dela? Fala o nome dela, gente, porque ela quer que fale o nome dela. É Dona Vânia. É Vânia? É. Um abraço, Dona Vânia. Pode ter, só. Vixe, Dona Vânia tem dinheiro? Não. Poxa, Dona Vânia é esposa de... Ué, Dona Vânia, você empresta pra ver? A Vânia tá endividada, Dona Vânia. Precisamos da DR. Um abraço pra compadre Hugo, compadre Carlos. Compadre Hugo, né? É, Orelhinha lá, ó. É, Orelhinha. Cezinha. O pessoal. Ó, Orelhinha, com essa pandemia agora, seu apelido não vai ser Orelhinha mais não, viu? Vai ser Baté Chimango. Baté Chimango? Na hora que passar a pandemia. Eita. Já viu o chimango? Eu mesmo já tô com as minhas tampando, porque já tá batendo chimango. De tanto botar a máscara. Quero mandar um abraço pro meu pessoal. Mas Gabi mesmo. É vocês aí, é de Cupira, Pernambuco. Cupira. Pernambuco. Um abraço pra vocês tudinho aí. Nosso Nordeste bonito. Pessoal do Caruaru, de Alagoas, de Batalha, meus parentes. É, minha mãezinha Judite, minhas tias, todas as tias do. Beijo. É isso aí. Manda um abraço pra minha irmã Palmeira também. Palmeira, pra Enzo Gabriela. Ô, Enzo Gabriela é um molequinho lá da cidade. Que Solange, tia Ingra. De Juvenal. De Cupira, Pernambuco. Com o Mato Solange lá em Cupira, no Pernambuco. Um abraço pro Mato Solange. Segura que daqui uns dias nós estamos aí, viu? Manda um abraço também pra Léo, pra Paulo. Toda tia do velho. Tá tudo ligado nisso. Não esquece uma, a outra fica com raiva. É isso que eu tô falando pro pessoal, não é porque a gente não quer, é porque a gente esquece, muita gente pede o amor. Quero mandar um abraço para minhas noras, minhas duas noras, uma tá em Conquista, outra tá em Cupira, para Dr. Peu, Dr. Ban. Ban tá em Cupira, em Conquista. Em Conquista, tá. O outro filho meu, Dr. Peu, tá em Cupira, Pernambuco, cirurgião dentista. Um abraço. Seu Duda, Dana Sofia. Bom. Ô, comadre, já mandei um abraço. Agora acho que nós vamos ali de novo. Eu vou ali. Nós vamos, eu também vou, que eu quero botar um arroz no fogo. Você não quer ficar aí, não? Dorme aí mesmo? Qual é, dorme aqui? Eu vou que eu vou botar um arroz no fogo. Tá fazendo frio? Olha, quer sair na druma então? Eu vou dormir em casa. Não fale em arroz, não, que eu tô pra morrer aqui de fome. Ei, mas doeu aqui agora, comadre. Foi ofendido. Segura. Eita! Eu sou ofendido, mano. Foi? Comadre, foi um prazer de novo. Tchau, meu compadre, eu também vou entrar. Quer entrar, compadre Juvenal? Levantar nós. Ô, compadre Fudense, vai. Vai, puxa. Ai. Ui, vai vir aqui embaixo pra puxar pra ele. Ai, compadre. Ui, compadre. Ué, compadre, que é, mano. E eu, você ainda furou, quer entrar? Não é que eu vou botar um arroz novo, no compadre? Fogo? Furou o negócio? Você furou de novo o negócio? É uns ventinhos que fica preso na barriga, né? Os tomatinhos. Mas já foi o relógio de novo. Eu vou embora, tchau. Não, tchau, meu compadre. Dá um abraço pro Madre Maria. Pode deixar que eu falo. Eu acho que eu vou por aqui que eu vou pegar o VIP. Eita, onde?